Lécia, tudo bom? Como é que vocês estão? Módulo 1 da Educação de Jovens e Adultos. O 1 em Libras é assim. Brielle está fazendo o sinal para a gente na aula de hoje. Estamos estudando desde o início do ano. E aí os assuntos vêm, os assuntos vão, e a gente está sempre aprimorando, trazendo outras abordagens dos conteúdos, certo? Vocês têm que reservar esses minutinhos para se concentrar, ver as aulas e naquelas outras que a gente já exibiu e ir complementando os entendimentos, tá bom? Manda mensagem no grupo da escola, certamente vocês devem ter. E aqui para a gente também, para irmos trocando essa energia, esses conhecimentos em busca do nosso crescimento sempre, tá bom? Vamos para a aula de português? Preste atenção, vê a imagem. A moça está conversando, ela está relatando algo. Não é? Veja, ela conversa, observa as expressões dela. Ela está contando alguma coisa, conversando alguma coisa. Relatando alguma coisa. Não é? Pois é, na aula de hoje a gente vai falar exatamente sobre relato pessoal. Para isto, eu trouxe um trecho de uma conversa que a gente teve aqui com o professor Gleibson Luiz dos Santos. A conversa toda, a entrevista toda, na íntegra, está lá na aula de arte, no módulo 3, aqui da Educação de Jovens e Adultos. Vocês podem pesquisar no banco de aulas e assistirem esse bate-papo que a gente teve com o professor Gleibson, o Tanque. Vamos ver esse trechinho da conversa. Atenção para o que ele relata. Eu comecei, em média dos 9 anos de idade, indo frequentar uma capoeira que existia lá na Exposição de Animais do Cordeiro, do projeto Chapéu de Palha, Mão Amiga, uma época atrás, com 9 anos de idade. E daí eu me apaixonei pela capoeira e não quis deixar mais, não deixei mais. E sempre busquei, conhecer mais dela o máximo possível que eu tive as oportunidades. E o nome Tanque surge como? O Tanque vem de um trabalho que eu sempre fui, na minha juvenil adolescência, eu trabalhei de servente de pedreiro e eu usava as gandolas do meu primo que servia o quartel. Eu usava as calças dele do quartel para trabalhar de cimento e ia com essas calças como um abadá para a capoeira. E lá o povo me apelidava lá de tanque, tanque de guerra, porque eu vinha de uma guerra, que é o trabalho de servente de pedreiro, e ia para vencer uma luta que é a luta pela liberdade, que é com a capoeira, né? E na época eu fazia musculação e aí ajudou para esse apelido. Certo. Viram? Foi só um trechinho. Nesse trechinho, o professor Tanque nos faz um relato. Ele nos diz algo sobre a vida dele, algo que foi estimulado dentro da conversa que a gente estava tendo sobre capoeira. O que relatar, gente? Já vimos em outras aulas e a gente vai entender hoje, novamente, esse relatar como o falar, o contar, no, narrar, descrever. Tudo isso é relatar. Ao dizer que o professor Tanque fez um relato, nós estamos dizendo que ele fez um gênero textual, oral, chamado relato pessoal. Vê. O relato pessoal é um gênero textual que apresenta uma narração sobre um fato ou um acontecimento. Foi exatamente o que ele fez. Nesse tipo de texto, podemos sentir as emoções e sentimentos expressos pelo narrador. Quem foi o narrador deste relato? O professor Tanque. Percebem que quando ele fala, ele rememora, ele sorri, ele fala que começou quando tinha mais ou menos uns 9 anos, fala
o porquê ganhou esse nome de tanque na capoeira e que hoje trabalha, se você for lá e escutar o relato na íntegra na aula de arte, ele ainda diz que trabalha, se apaixonou tanto por esse fazer da capoeira que transformou isso como parte e elemento da vida dele. Ele é professor, ele repassa para jovens, crianças, pessoas interessadas nessa prática artística e cultural. Narrador é sempre aquele que fala, aquela pessoa que fala. A narradora é aquela que narra, que conta a história. O exemplo que a gente trouxe para mostrarmos foi o professor que narrou dentro do seu relato. No falar dele, narrar é contar, relatar é contar. Preste atenção, agora a gente vai ver o texto escrito. Nós ouvimos e vimos a imagem, não foi? Era uma entrevista, estávamos conversando. E se a gente pegar essa fala, e aí está só um trecho, tá bom? Essa fala do professor, esse relato do professor, e transformarmos num texto escrito. Vamos ler. Ele diz: eu comecei aos 9 anos de idade, indo frequentar uma capoeira que existia lá na exposição de animais do Cordeiro, no projeto Chapéu de Palha, Mão Amiga, uma época atrás. E aí, eu me apaixonei pela capoeira e não quis deixar mais. E sempre busquei conhecer mais dela, o máximo possível. Observem que no texto escrito tem coisas que não aparecem e apareceram enquanto ele falava. Perceberam que o texto escrito está mais enxuto? Quando ele fala, aparecem as marcas da oralidade, do jeito que a gente fala. Às vezes, uma hesitação antes da outra palavra. Às vezes, a repetição de uma palavra, de uma fala. Quando a gente está falando espontaneamente, acontece isso, né? A gente para um pouquinho, pensa, repete. Às vezes, diz uma palavra e aí o jeito que a palavra saiu da boca não ficou direito e a gente repete essa palavra. Normal, isso acontece quando falamos nos textos orais. No texto escrito, essa hesitação não aparece. Não aparece esse comecinho quando ele diz assim, comecei com 9 anos, mais ou menos 9 anos, em média de 9 anos. Ele diz isso quando fala. Na forma escrita, se transforma numa frase só. Notaram? Vejam. Eu trouxe os dois, vamos ver os dois? É o mesmo áudio, é o mesmo vídeo, ele conversando. E aí eu trouxe para que vocês percebam essa diferença. De um lado, o professor falando, contando, dizendo o seu relato. Do outro lado, o texto escrito. Vejam. E sempre busquei conhecer mais dela o máximo possível que eu tive as oportunidades. E o nome Tanque, sou de como? O Tanque vem de um trabalho que eu... Aí já é o fim da entrevista, né? Da fala. Eu botei esse comecinho para que vocês vejam o começo. Bora ver se dá para pegar esse comecinho. 9 anos de idade. Olha aí, agora. Indo frequentar uma capoeira que existia lá na Exposição de Animais do Cordeiro, do projeto Chapéu de Palha, Mão Amiga, uma época atrás, com 9 anos de idade. E daí eu me apaixonei pela capoeira e não quis deixar mais, não deixei mais. E sempre busquei conhecer mais dela o máximo possível que eu tive as oportunidades. Viram? Agora sim. Deu para perceber com os dois textos simultâneos as diferenças desse falar, do escrever, né? O texto oral, ele tem mais liberdade, ele acontece espontaneamente a partir da forma que esse pensamento está sendo processado e transformado em palavras. O texto escrito acontece a mesma coisa, esse pensamento é processado, esse dizer que você quer expressar vai estar lá,
só que na forma escrita e algumas características deixam de existir. Essa fala repetida, um jeito, quando a gente diz eu tô, eu fui, eu tava, né? Na hora de escrever, vai aparecer eu estava, eu estou, né? Muda algumas coisas, alguns jeitinhos do jeito de escrever e do jeito de falar. Olha algumas características dos relatos. Eu trouxe para vocês. Uma delas, talvez a principal seja exatamente essa: narrar um breve fato, um fato específico vivido por uma pessoa. Isso é o relatar. Suas consequências, reflexões, entre outros elementos narrativos. Isso tudo está lá como característica do relato. Vocês viram isso nessa fala, não é? Ele rememora, ele traz situações, aí vai aparecer aqui, ó, na segunda característica. Apresentar elementos básicos que as narrativas devem ter, tais como sequências de fatos, pessoas, tempo, espaço. Vocês perceberam isso na fala do professor? Tem uma hora que ele diz, aí o pessoal, eu ia com a calça do exército, e aí o pessoal me apelidou de tanque, eu ganhei esse nome na capoeira, e aí ele traz uma marca de tempo. Ele diz que começou aos 9 anos, ele nos diz o local que começou. Ele diz o nome do projeto, o bairro onde ele começou, lá no Cordeiro. Tudo isso está lá no relato, na fala do professor. Notaram? Pois é, gente, a gente chega agora na hora da atividade. E o que é que eu vou pedir para vocês? Eu quero que vocês façam um relato da sua vida escolar. Cada um vai fazer individual, tá bom? E aí depois vocês podem ler um dos outros, ouvir uns dos outros esse trabalho. Mas, a princípio, eu quero que cada um faça o seu. Por quê? Porque cada um tem uma história diferente. Não é assim? Você vai fazer da sua vida escolar. O que foi que aconteceu nos seus anos escolares, lá quando você era criança? Como foi isso? Parou, não parou, continuou? Por que não continuou? O que foi que fez você chegar hoje e estar aí nas turmas do módulo 3 da educação? Ou do módulo 1, desculpa. Da educação de jovens e adultos. E aí, me conta como foi esse percurso. Eu quero saber através desse relato. E aí vocês podem fazer também das duas formas, fica legal. Falar, a princípio, vocês contam. Depois vocês mesmos vão ouvir o áudio de vocês. Esse texto que vocês construíram. Porque vocês vão construir um texto oral. Depois que você construir o texto oral, faz na forma escrita, observem as diferenças, as coisas específicas que tem que ter em cada um desses formatos. Tá bom? É isso. Um beijo e até a próxima aula.